casa, tanta gente a morrer de fome, falta do pão de cada dia. Por falta do pão de cada dia, tantos arranha-céus, pá, do ponto desse mundo, tarde na rua sem teto, na pente de chuva. Eu tô matando desse mundo, eu tira nele canto de paz, gosto de alegria. Amo eu que é poderoso. Eu tô matando conta desse mundo, eu tira nele canto de paz, gosto de alegria. Salvação é seguir religião, você que é solução de todas as guerras entre cristãos, de todas as guerras entre cristãos. Se não salvação é seguir religião, você que é solução de todas as guerras entre cristãos.
dança comigo, dança Madalena. Sempre com jeito, com mais jeitinho, dança mais perto de mim, Madalena.
sentido. No estúdio. Um salve de palmas no estúdio. Mama.
aquela brasileira, aquela americana, chancunha criolas, original de Cabo Verde. Aquela brasileira, aquela americana, minha criola, original de Cidade Velha. Boca na mama, mama de Kudora, ragazza mama, nie cabrito manso, que nesse cuboca na mama, de Kudora, amarragazza mama. Calvinho de Porto, que você é francesa, o minha vinha de vinha, de chão de gêmeo nascimento. Calvinho de Porto, que você é francesa, o minha vinha de videira, de chão das caldeiras. Oi, cabrito manso, que nesse cuboca na mama, mama de cudora, maragassa mama. Oi, cabrito manso, que nesse cuboca na mama, mama de cudora, maragassa mama. Carrei português, príncipe espanhol, Tony Linho Mateus, Linho Cuné, Linho Cano. Carrei português, cal príncipe espanhol, Tan Cunhapá, Linho Tani, Linho Marinho Cano. Para acabar, para acabar, para acabar. Que rainha inglesa, princesas francesas, por minha mamãe Joana, da costuloia de nhama de cola. Que rainha inglesa, princesa francesa, mamãe Joana, da costuloia de nhama de cola. Oi, cabrito manso, que nesse cuboca na mama, mama de cudora, marraga. Mama bicudouro, esbicudouro e Cabo Verde, que é de nós tudo, que é o prototipo de mundo novo. Helena, oh, Helena, Helena, oh, mundo chão tem Helena.
Jana, a conselhada, canhões que tá, ele é na minha tentação. Canhões para comentar, caiu de letra, ele é na de coração. Oh, Helena, Helena, oh, Helena, Helena, oh, do chão tem Helena. Na nossa carreira, que é difícil de agradecer tudo a alguém, mas
Como é que esse espetáculo está a ser também transmitido para a LOP? É, um especial abraço para também nós, amigos de TPA, de Televisão Popular de Angola, que trabalhou conosco na tudo esse vídeo, na tudo essa música, e nos vem conchê ali na Cabo Verde também. Thank you.
Adão no baixo. Adão. Fugir do angolano e apareceu ainda o São Paulo em Luanda. Tá aí o Kikas nas tumbadoras, faz favor, o Kikas aí. Dica. Dicas, cabo-verdiano que nasceu em Angola. Olha o Jorginho aí, o Jorginho na bateria, o Jorginho aí, o Jorginho que toca também com ferro gaita. Tem um caneta de ferro. Nós estamos aqui deste lado, o miúdo que está de preto, Walter Platt, Platt com dois T's. Trompete, faz favor. Cheba Lumuca. E do lado direito está o judeu. É, José? Esse é. Ele veio da. É um americano que já atravessou várias montanhas. Uma vez em Angola, em Cubal de Lumbo. No Cubal de Lumbo? Viu as tropas armadas, pensava que eram. Ele disse ao Ramiro, isto não está no contrato. Você não me disse que aqui em Angola nós íamos tocar para as tropas. Eu disse, não, nós fomos convidados para fazer um filme de Rambo. Tim Meyers, por favor. Tim Meyers.
Da terra do nosso comandante Hugo Chávez, nós tivemos do Hugo, Hugo Chávez. Sim, da terra do Venezuela, o nosso crioulo venezuelano Ernesto Bricênio Vargas. Obrigado. Cumprimento a Venezuela, se faz favor. Devem ter. Obrigado. Ernesto Bricênio. Ele é cabo-verdiano também. Na zona sul do país, nós temos... Não, nós vamos para este lado aqui. Na zona norte, nós temos o camarada que está vestido de branco e com baixo preto, sempre a sorrir no palco. Se faz favor, Adão. Adão! Nós temos as belas criolas, as criolas original, a mais bela do mundo. Se faz... I am sorry, but we are. Eis-me. E a outra, como é o último? Hã? Samira. Pois é. Samira. Ok. Mongola Zekuya, Mongola Zekuya, Mongola Zekuya, Mongola Zekuya, Mongola Zekuya. E do outro lado nós temos um camarada que pensa que toca todos os instrumentos, incluindo a campainha, que todos vocês aqui sabem tocar a campainha. Esse é... Que Alves, nosso diretor musical, para este espetáculo e para outros. Pensa que sabe tocar todos os instrumentos. E depois esse esquerdeiro. Tu tens 5 esquerdeiros nesse palco. Música.
Um salve de palmas.